Tá, então a nossa lareira, nós finalizamos, né, Paulinho? É, sim. E tá aqui a lareira com as madeiras. Show de bola. E é fácil de acender. Vai lá, Paulinho. Acende pra galera ver. Isso aí. Agora vamos ver ele tomar um susto. Acendendo com isqueiro. Vamos ver se ele é corajoso. Acendeu. Isso aí. Agora fecha em cima. Em cima. Embaixo pode deixar aberto. Pode deixar. Isso. Tá aí. Olha só a instalação louca que nós fizemos. Improvisamos. Aqui tem uma emenda porque nós fizemos aqui um 45 graus saindo. Tirei o vidro da janela. Aí fiz essa boca com chapa galvanizada. Depois eu vou tampar aqui com a massa térmica. E vai aquecer o ambiente. Essa lareira é uma lareira estilo americano, né? Ela esquenta todo esse ferro aqui e fica uma coisa de maluco. Esquentar todo o ambiente. Na hora que estiver pegando fogo, vou mostrar pra vocês. Ó, que legal. Já pegou fogo. Pegou fogo muito rápido. Também a madeirinha que a gente botou ali, são essas caixinhas que o pessoal joga fora, né? Joga fora a caixinha da padaria e tal. E aqui embaixo vai caindo o resíduo, as cinzas, e é fácil de limpar. E é uma lareira show de bola. Tá bem quente aqui o ambiente já. Fechar aqui. Agora vai esquentar isso tudo aqui. Valeu. Obrigado, Paulo. Nada.